Seja bem-vindo ao canal Radar do Vale TV. Ainda não é inscrito? Então inscreva-se, deixe seu like e seja mais um parceiro do canal Radar do Vale TV. Um homem morreu e 3 pessoas ficaram feridas em um grave acidente envolvendo 4 veículos na rodovia Paulo Lauro, a SP-215, em São Carlos, São Paulo. O acidente ocorreu na noite desta quarta-feira, 20 de outubro. No local, segundo informações do Corpo de Bombeiros, um Chevette seguia no sentido São Carlos. O condutor do Chevette, ao realizar uma ultrapassagem em local proibido, bateu de frente com uma Land Rover. Na sequência, o Chevette ainda foi atingido por uma Fiat Fiorino e uma caminhonete S10 também se envolveu no acidente. O condutor do Chevette era José Eduardo de Oliveira da Silva, de 42 anos. Com a força do impacto, o Chevette ficou completamente destruído. José Eduardo sofreu ferimentos graves. Ele não resistiu e morreu no local. 2 pessoas que estavam na Land Rover e o motorista da Fiorino ficaram feridos. O trânsito foi interditado nos 2 sentidos. O Corpo de Bombeiros, SAMU, concessionária que administra a rodovia, e a Polícia Rodoviária trabalharam na ocorrência. O corpo de José Eduardo foi sepultado no cemitério municipal de Santo Antônio de Pádua, em São Carlos, São Paulo. Radar do Vale, compromisso com a informação.